bom com vocês? Então é nóis, tamo junto, tá começando mais um vídeo aqui no canal. O cara que tá chegando agora tá falando que canal doido que é esse, cara? Que canal maluco? Canal de moto, que o cara não tem moto. Que canal que é esse, cara? Eu não tô entendendo esse negócio, não tô entendendo mais nada. Então calma, pega um cafezinho quente, toma um cafezinho porque tá frio, então vai lá com calma. Pegou o café? Pausou o vídeo? É bom você fazer isso, porque o vídeo talvez fique longo. Hoje eu vou ver moto pra comprar. Vou contar pra vocês que eu não vou mais pegar moto zero. Vou explicar. Calma aí que você vai entender que eu não vou mais buscar uma moto tão boa igual eu tava buscando. Mas eu vou contar a história desde o começo. Então pausou? Tudo certinho? Ficou no vídeo? Então beleza, calma aí que é nóis, eu vou contar. Vamos lá, desde o começo. Eu vendi minhas duas motos que eu tinha, uma Phaser 600 e uma CGzinha velha, bem velhinha, 99, mas era muito querida aqui no canal. Eu abri mão, vendi as duas, quitei todas as minhas dívidas, eu não devo R$1 pra ninguém agora, graças a Deus. Não tem ninguém que vai falar, não, você me deve R$1, não devo não devo pra ninguém. Pra quê? Qual era a minha ideia? A minha ideia era pegar uma moto muito nova e ir atrás de uma moto quase perfeita mesmo, em busca da moto perfeita literalmente. Pegar uma moto zerinha, o mais nova possível, pra quê? Pra poder ficar um bom tempo com ela, nem que eu tivesse que pagar umas prestações e tal. Só que, ao decorrer desse em busca da moto perfeita, eu notei uma coisa, que não é exatamente isso que eu preciso pra mim agora, entendeu? Não é isso que eu quero, não é isso que eu preciso. Eu preciso do quê? De uma motoquinha que aguente pancada, que eu possa usar mesmo, que eu possa praticar algumas coisas diferentes que eu quero fazer, possa conquistar e buscar coisa nova, realmente que eu ainda não fiz, porque, não adianta eu ficar com a moto nova, parada na garagem, que eu sou assim, cara, eu sou apaixonado por moto. Eu não tenho como eu pegar uma moto nova, uma moto que nem eu tinha ninjinha no caso, e macetar e não coisar. Eu sou apaixonado, eu vou cuidar, eu tirava, sabe, poeira todo dia, eu sou desse jeito. Então, o único jeito de eu não ser assim é se eu pegar uma motinha pra moer, digamos assim, moer, com todo respeito. Mas uma motinha que eu possa usar mais, que eu possa macetar um pouquinho mais, digamos assim também, resumindo. Uma motinha que eu possa realmente usar no dia a dia, assim, entendeu? Aí eu pego a 4 cilindros, deixo lá igual eu faço, vou usando de vez em quando, tal, final de semana, belezinha. E a outra, a motoquinha, vai ser a guerreira, vai ser a valente, entendeu? A coração valente. Chego a dizer pra vocês que talvez a pequena, nesse caso de agora, seja até mais importante do que a moto maior. Por quê? Porque eu pretendo ficar mais tempo com a moto pequena, eu pretendo não me desfazer. Eu vendi a Cacildes, me deu muita dor no coração, não deveria ter vendido da Cacildes. Só que Cacildes, documento, ficava muito caro. Então agora eu vou procurar uma que esteja com o documento certo. Enfim, vamos junto nessa. Pode comentar aqui, fica à vontade para dar sugestão de moto pra gente ver. Enfim, livre. Vamos lá agora ver duas CGzinha, nem sei se é CG, é uma Yamaha, né? Mas vamos lá, é tudo 125, é nóis. Olha lá, olha o tanque aqui, ó. Ele tá falando que pega, eu acho que não pega não, cara. Duvido que pega assim, cara, a motoquinha. Não, duvido, cara. Pega mesmo? Claro. Quero ver, sem tanque, sem nada. Olha lá, pessoal. Isso aqui não tem, ó, isso aqui não tem tempo ruim, não. Não tem nada, ó. Nossa, isso que é moto, cara. Tá muito alto, cara. Vamos acelerar aqui. Mano, muito louco, velho. Dó demais, cara. Ó, beleza? Ó, fechou na fumaça. Ó. Mano, tem que deixar eu andar qualquer dia, cara. Ó, só tá faltando a setinha aqui. Vai chegar a hora. Vai chegar a hora, hein? E aí, vocês acham que eu tenho que dar uma voltinha nisso aqui, ó? Os caras vão gostar se eu sobreviver à fumaça. É, mosquito não tem. Fechar o tempo na cidade. Não, pelo menos a dengue nós não pega, isso Não que importa. pega. Vamos lá, andar noutra. E aí, tá boa essa motoca aí? Boa? Excelente. Olha, Honda. Excelente. Nossa, essa aqui... Melhor não há. Melhor não há? Ah, sim, ó. A pintura tá bonita, ó. Olha lá a motoquinha. Que ano que é mesmo? 2013. Olha, zerada. É 2013 mesmo? 2013. Caraca, novinho, pô. Tá suja só. Ah, sujeira é normal. Sujeira, Dá a partida aí. a Olha injeção. como é que tá chique mesmo, Robert. Vou dar partida agora. Ah! Não, não é possível. Não, agora vai. Ah não, velho. O cara tem a uruca da moto, cara. Eu desisto, Eu não cara. deixo mais moto. Não, pera aí. Ó, olha isso. Ah não, velho. Não, vou embora.
Deixa quieto, não grava Deixa esse quieto esse vídeo negócio, não, deixa cara. esse vídeo pra lá. Não é possível, cara. Não, vai pegar. Não tô acreditando, cara. Ah, velho, você tá de sacanagem. Dá um tranquinho na segunda. Na segunda aí. Oi, a marvada é difícil de pegar no trampo, hein? Você vai... Você tá zoando, velho. Deixa eu te ajudar. Não, não, peraí que eu vou. Agora eu vou conseguir. Ai, rapaz, pensando que eu não sei dar tranca. Ai, caralho, quase caí aqui. Ah, é ruim mesmo. Agora vai. Aí, ó. Viu? Eu sei dar tranco. Agora vai. Será que tem saída aqui? Nem sei. Não tem? Lasqueira. Essa CGzinha, pessoal. O que vocês acham pra comprar? Tá boa? Essa tá nova, hein? Vamos dar um rolê nela aqui. Eu queria andar mesmo, mas na 2 tempos. Vocês acham que eu ando na 2 tempos? Esperar ele montar ela. Pô, será que aqui é contramão? Acho que não, vambora. O freio tá bom. Oba! O freio tá bom. Ó, gasolina negativa. Nossa, mas tá daorinha, a moto tá retinha, mano. Faz até curva sozinha. Daqui a pouco eu vou começar em busca da CG perfeita. Perfeita. É CG que não vai achar perfeita, não existe, né? Nossa, essa é a mais nova que eu tô vendo. Só não tem bateria. Porque as motos ficam muito paradas, cara. Nossa, se morrer agora aqui na subida eu tô ferrado. Vou mostrar pra vocês. Dar uma paradinha aqui, eu só não posso deixar morrer porque ela tá sem bateria. Bateria dessas motos aqui, cara, é R$60, mano. Nossa, quase desliguei. Ó, seta funcionando certinho. A gente desce da moto, confunde a seta, olha lá. Pros dois lados, certinho, ó. Então, parte elétrica tá belezinha. É, o freio não é disco, realmente é um freio a lona, bem mais fraco do que o a disco, mas dá para analisar também. A moto bem mais nova, com certeza não vai dar manutenção tão cedo, manutenção básica, e também a manutenção dessa moto é barata. Tá sangrando um pouquinho aqui na bengala, pouquinha coisa, acontece. Retentor também é baratinho, então não se conta, não é valor alto. A relação que a gente tem que dar uma olhada, né? Dá uma olhadinha na relação. A relação também parece estar boa, meia vida, né? Numeração, tem que dar uma olhadinha também. Numeração parece estar certinha, tá aqui, tá bem visível, não tá enferrujada, não tá nada. Não tá torta, uma moto que não tá coisa, tá firmezinha. Bom, no mais, é desenrolar com o dono mesmo pra dar uma olhada, pra dar uma analisada e tal. Nossa, a rabeta já é bem mais bonita, né? Já é uma rabetinha da hora, dessas novas, bem louca. Motinha que realmente seria ideal aqui pro canal, hein? Eu acho que seria. Mas se você tiver uma ideia, sugestão de outra moto pra gente dar uma olhada, eu não vou fechar com essa aqui agora, porque o plano principal, a ideia é pegar a primeira moto grande. Essa semana, no máximo semana que vem, eu já devo estar apresentando aí pra vocês a nova moto do canal, mas a secundária a gente vai dar uma pesquisada, vai dar uma escolhida e vamos procurar uma 125, uma 150 da hora aí. E se você acha que eu devo andar naquela outra moto dele 2 tempos, eu sou louco pra andar naquela moto, cara, mas ele não tá querendo deixar eu andar muito não. Mas se ele deixar, se você acha que ele deve deixar, você comenta aí, hashtag Gabriel deixa o cara andar, que aí ele vai saber e vai deixar eu andar na moto, que ele vai ver os comentários lá e vai falar, não, vou deixar assim, ou não, né, não anda nada não, a moto é dele. O ruim de 2 tempos é que gasta, né, é uma motoquinha que puxa. A 2 tempos gasta quase igual a 600, pelo que ele me falou, então é meio embaçado, né. Agora essa aqui, ó a gasolina, negativa aqui, ó, tem gasolina no tanque, nem marca no painel, mas tá bom. Essa aqui é a motoca do correio. É nóis, turma. Muito obrigado por ter assistido mais um vídeo. Você que é novo aqui, desce aqui embaixo, se inscreva no canal. Essa semana que vem, no máximo, tem a moto nova do canal aí. Já tô ficando doido sem moto já. Eu vou comprar, eu não aguento mais. Tamo
Tamo junto. Muito obrigado. Até o próximo vídeo. Vou deixar uma playlist aqui pra você assistir, que saiu os 7 tipos anterior aí, que tá muito bacana, que é 7 tipos de pessoas que venderam a moto. Então você assiste aí, cara. Até o próximo vídeo. Valeu.